No dia 14 de dezembro, às 20 horas, haverá mais um belíssimo concerto de Natal da família imperial do Brasil, com a presença da Sua Alteza Imperial, Príncipe Dom Bertrand de Orleans e Bragança, na Igreja Nossa Senhora da Aparecida, no bairro de Moema, em São Paulo. Conto com a sua presença e de sua família.